Bom, estamos aqui com uma cabeceira de uma cama de solteiro e, como vocês estão vendo, ela tem essa tela em palha. Essa tela é confeccionada com um estilo chamado aranha, porque ela tem essa roseta no centro e a palha é distribuída para as laterais. Nós vamos observar de como nós podemos primeiro refazer uma e depois nós vamos também mostrar como fazer sem reformar, pegando ela virgem. Então, nesse momento, nós vamos aproveitar que ela já está presa e vamos começar a preparar para poder limpar, refurar toda esta área externa e esta área interna, que é essa peça, é chamada roseta. Para isso ocorrer, nós temos que fixar essa roseta usando uma madeira que vai trabalhar nas costas do lado de trás da guarda da cama. Então, nós vamos fixar essa madeira com pregos aqui nessas bases. Vamos então? Primeiro passo que nós temos que fazer é virar a cabeceira . Observe que ela já está centralizada. Se nós formos verificar, usaremos a própria palha como uma medida. Olha, daqui para cá é essa medida. E automaticamente a mesma medida daqui para cá. Aqui tem essa medida, aqui também a mesma. Então a roseta está centralizada. Ela estando centralizada, a única coisa que eu vou precisar é de pregar. Vou usar essa madeira. Por que que eu usei essa madeira pegando toda essa superfície? Que vai ajudar a proteger também a área da guarda. Vou fixar essa madeira aqui usando alguns preguinhos. Fixarei primeiro a parte externa. E agora fixarei a parte interna. Como ela está um pouco folgada, eu vou usar um calço embaixo para dar apoio. Aqui eu vou colocar três pregos. Bom, fixada a peça, eu posso virar e dar continuidade para a limpeza, que agora ela está fixa. Eu venho com a faca e solto toda a palha que está presa.
tanto na parte externa como na parte interna. Na parte interna eu vou cortando por debaixo. Bom, tiramos a palha do grosso. Agora vamos colocar a marcação aonde estavam os buracos que estão tampados com os tornos, como aqui do lado de fora, tudo está torneado, e nós vamos fazer uma guia para poder refurar. Pode ser feito tanto com um furador como também com um pino. Como aqui o buraco é mais fininho, então eu prefiro o furador. Observe que a roseta, a palha ficou solta, mas ela está fixa na madeira que foi colocada. Limpando toda, marcando toda a área externa para depois refurar. A mesma coisa na roseta, que é a área interna. Bom, acabamos de fazer a guia para a broca, tanto do lado do aro externo, como do lado de dentro da roseta. O que que ocorre? Aqui os furos são mais estreitos, então será usada essa broca fina. Na parte externa, os furos são mais largos, será usada esta broca. Então são duas brocas que são necessárias de usar. Uma para a parte da roseta, e outra para a parte do ar externo. Então, vamos furar primeiro a da roseta. Como vocês sabem, nós sempre trabalhamos com o bitolador, que vai dar, olha bem, a roseta ela tem toda essa espessura. Então, eu tenho que fazer um furo mais raso do que a espessura da roseta. Então observe que eu bitolei a broca, ó, quase 3 milímetros menor. Então vamos apertar e vamos dar início. Você pode escolher qualquer lugar para começar a furar, sempre prestando atenção no bitolador. Bom, concluímos a furação da roseta da parte interna. Agora vamos para a parte externa. Então vamos ter que trocar de broca, porque a broca externa ela tem que ser mais grossa.
O mesmo princípio, vamos usar o bitolador. E vamos também dar continuidade. Vocês recordam que eu já avisei nas aulas anteriores, quando estávamos furando cadeira, que a broca sempre tem que estar numa espessura mais fina do que o buraco quando vai se refurar, pelo fato de que para não alargar mais o buraco. Então essa broca, ela foi um pouco mais fina. Observaram também que apesar de eu ter bitolado ela assim, mas eu furei com a barra inclinada, indo no sentido inclinado, para poder usar mais a profundidade, a longura da madeira, e não reta. Porque se eu colocar reto, vai ficar apenas 3 milímetros aqui de distância. Isso pode comprometer a madeira. Então, furando enviesado, vai dar mais espaço, então a madeira fica mais resistente. A mesma coisa ocorreu aqui. Eu inclinei a broca para que o furo fosse para dentro para poder deixar a madeira com mais resistência. Terminado de furar, como a broca é mais fina, fica sempre algumas pontas de palha presa. Então você deverá vir com a faca e raspar, tirar essas pontas de palha que estão presas. Deverá ser toda ela retirada. Se algumas insistirem, como aconteceu aqui, você vem com a broca e refura o local. Mesma coisa você irá fazer do outro lado. Irá raspar como foi dito. Se algumas insistirem, vem com a broca e refura. E assim você fará em toda a área que foi refurada. Bom, nós refuramos, já passamos a vistoria em todos os buracos para ver se estão com algum excesso. Mas sempre quando se fura, a própria madeira cai dentro do buraco. Então nós temos que virar a guarda da cama para tirar o pó de serra que ficou dentro do buraco para não entupir o buraco. Então deverá ser feito o mesmo processo como foi fixada a vieira. Observe que ao virar, você vai bater tanto na roseta como nas partes externas, olha bem como que caiu. Observe esses pontinhos,
foram as serragens que caíram de dentro, olha, de dentro dos buracos que foram feitos. Então agora nós vamos limpar a área para poder dar continuidade ao serviço. Bom, como vocês já estão vendo, já foi toda refurada, está limpa, está pronta para começar a empalhar. Então você coloca as ferramentas que você vai começar a usar em lugares apropriados. Vamos precisar do martelo, vamos precisar do furador, da faca, do torno e da matéria-prima, que é a palha. Bom, o primeiro princípio é nós dividirmos o centro. Você vai pegar duas palhas, porque o centro, a guia que nós vamos começar a fazer, ela é um princípio como foi do encosto. Sendo que aqui nós vamos ter que encontrar o centro. Esta peça, essa guarda, essa cama, ela nos facilita porque tem a flor aqui no meio e tem já os pontos que marcam o centro nesta posição. Observe que ao colocar a palha aqui nesse centro, eu também estou colocando em cima deste buraco e em cima deste. Olha. Então, nós vamos marcar os buracos que formam o centro. Então, aqui identifiquei esse daqui, do lado de cá. Este aqui, aqui. Este aqui, do lado de cá. E esse aqui, do lado de cá. Então, essa palha é a central nesse sentido. Agora, vamos identificar nesse lado de cá. Como eu falei, essa peça, ela tem já umas marcas que ficam os buracos na direção dela. Então, fica fácil identificar. Então, aqui, esse é o centro aqui. Esse buraco é o centro daqui. Este é o centro daqui e automaticamente este é o centro daqui. Então eu dividi o centro. Então eu sei que essa palha vai sair daqui e vai vir para essa direção aqui. Vamos afinar um torno e vamos prender. Por que eu vou cortar com essa distância? Porque eu sei que a profundidade deste buraco é essa. Então, eu não vou cortar aqui todo. Então, eu vou cortar nessa distância aqui. Vamos padronizar aonde faz a curva da elevação, eu vou cortar. Vou colocar esta outra palha aqui do centro. Vou prender, afinar o torno, prender. Mesma coisa, vou cortar na mesma distância. Vou para esse outro buraco daqui do centro, afinar o torno, prender. Cortar na mesma distância. Vou para este daqui. Prender. Agora vamos prender essas palhas. Esse torno eu vou usar o outro lado, porque esse lado aqui é o mais fino. Então vou usar esse lado aqui para poder fazer o lado mais grosso da palha, do buraco mais largo. Usei o torno do lado mais grosso para poder prender no buraco que está mais largo. Automaticamente vou para lá, também vou esticar. Observe que eu estou dando uma esticada nela. Ela está sendo esticada, essa palha. Ó.
Ela não pode ficar frouxa. Mesma coisa, vou fazer o lado de cá. Olha, estiquei e foi cortado a mais. Então, olha, tem que ser cortado bem na base ali, ó, porque quando você vai esticar, ele vai chegar no fim do furo. Bom, foi dividido o meio. Agora nós vamos saber se a quantidade de furo que tem daqui até aqui é a mesma daqui até aqui. Assim como daqui aqui e assim sucessivamente em cada quadrante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos ver se aqui também tem 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Significa que tem furo a mais aqui. Então, 13, 14, 15, 16. Se aqui tem 12 e aqui tem 16, então a palha que sai de lá não pode ocupar um, ou seja, o buraco daqui não pode ocupar com apenas duas palhas, vai ter que ser quatro palhas, porque até completar o número de buracos que estão a mais aqui. Como fazer isso? Se esses buracos aqui estão próximos um do outro, então não vou usar esses buracos para com quatro palhas, só vou usar com apenas duas. Então vou usar esses que estão nessa lateral aqui, que estão mais distantes um do outro. Então, qual o princípio que eu uso? Eu uso, pego ou o pino ou o furador, dei uma abertura a mais em relação aos outros, vou pegar duas palhas, no caso, duplas, que dão quatro palhas, vou colocar no buraco duas nesse sentido, duas nesse sentido. Se porventura ver que ficou ainda imprensado, vai com o furador. Por isso que eu falei que a necessidade do furador. Coloque-se a palha, vai com o torno, afina e divide as duas palhas para um lado e duas para o outro. Observe que, olha como elas ficaram, saíram do mesmo buraco, mais uma para cada um daqui. Então você vai cortar elas nos lugares que elas devem cair, olha, cada um no seu respectivo lugar. Aqui nós temos um buraco que ficou mais próximo do outro, então não vou colocar quatro palhas aqui, eu vou escolher colocar apenas duas palhas aqui. Vai para o terceiro buraco. Vamos agora colocar, aproveitar mais palha, porque agora nós vamos colocar quatro palhas nesse buraco, ou seja, duas palhas duplas. Alarga o buraco com o furador. Observaram? Alargar o buraco com o furador. Esta palha aqui, se eu colocar ela aqui, ela vai sobrar esse pedaço. Então eu vou deixar aqui para colocar ela aqui, que ela vai ser quase toda ela utilizada, certo? Então deixa ela ali. E vou pegar outra palha, dividir
em duas palhas duplas, o mesmo princípio. Colocou uma para lá, outra para cá. Afina-se o torno. Separa-se de duas em duas. Prendas. E olha, tem que sempre prestar atenção, olha. Uma, duas, três. No quarto buraco vai cair essa. Automaticamente sai daqui no quinto buraco. Quando nós contamos aqui, aqui tinha 12. E aqui tinha 16, certo? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. E aqui tinha 12. Então significa que eu tenho 4 palhas a mais aqui. Sendo que nesse buraco aqui eu botei 2, diminuiu uma. Então, aqui eu botei mais uma, diminuiu 2. Então tenho que diminuir agora mais 2 palhas. Eu posso escolher esse buraco aqui, mas eu não vou escolher. Por quê? Porque quando se trepa uma palha, automaticamente ela vai seguindo praticamente na direção do outro. Então eu escolho colocar apenas uma palha nesse aqui. Por que eu digo escolho? Porque não é uma regra. Poderia colocar também as duas palhas aqui. Mas eu vou explicar depois, na frente, por que que eu escolho colocar apenas uma após ter trepado. Essas palhas são chamadas palhas trepadas, tá? Quando pegam duas palhas em um buraco só. Então, eu sei que essa aqui vai cair aqui, então eu vou cortar aqui. Vou fazer o mesmo princípio aqui nesse buraco. Vou alargar com o furador, usar duas palhas duplas, fazer o mesmo princípio. Separo uma, ou seja, separo duas palhas duplas. Então, eu sei que essa palha aqui está caindo aqui. Então, automaticamente, essa daqui vai cair aqui. E essa daqui, aqui. Mesmo princípio aqui. Apenas uma palha. Ou seja, palha dupla. Aqui eu vou usar o princípio de alargar, e botar a última palha. Olha bem, tinham 4 palhas a mais aqui. Então botei 2 palhas aqui, 2 aqui, 2 aqui. Então já coloquei 3 palhas a mais. Agora eu vou para a quarta palha. O mesmo princípio. Essa daqui, eu sei que cai aqui. Esta vai cair aqui. E esta daqui, aqui. Sobrou esse pedaço. Esse não dá aqui, nem dá aqui. Então, agora esse daqui ainda dá. Então, vou prender aqui nos lugares que vai cair apenas 2 palhas. Observe que o buraco aqui está um pouco com algum resíduo entupindo. Então eu tenho que usar o furador para poder desentupir. Botei um em cada lugar, em cada buraco. Não coloquei duplo não.
Aqui pega uma. E aqui pega outra. Vamos pegar mais duas palhas. No mesmo princípio, vamos continuar. O buraco aqui também aparenta estar entupido, então eu vou enfiar o furador para poder fazer com que ele desentupa e colocar a palha. Vamos contar agora para ver se tem 16 palhas aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Então, temos a quantidade de palha aqui e temos a mesma quantidade de buraco aqui. Isso, esse princípio, também vai ser usado aqui. Vamos pular de cá agora. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui já deu 11. E do lado de cá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Do mesmo jeito, vai dar 4 palhas trepadas do lado de cá. Vamos usar aquele mesmo princípio. Onde tiver os buracos mais espaçosos, é o que nós vamos usar a palha trepada. Aqui, o mais espaçoso veio do lado de cá. Aqui tem uma quantidade de buracos espaçosos do lado de cá e uma do lado de cá. Então, vamos usar esses dois lados aqui, porque aqui já está mais próximo um do outro. Então, vamos começar a fazer as palhas trepadas. Começar a colocar as palhas trepadas.
Mesmo princípio do lado de cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4 furos também, que eu vou precisar colocar trepado. Bom, então vamos continuar conferindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, que aqui tem 2 colados, 9, 10, 11. Então, 11 furos aqui. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Observe que aqui teve 15, aqui 15, aqui 15 e aqui já teve 16, recordam? Que nós contamos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Isso é propositalmente, porque a furação do aro, ela tem que estar sempre número ímpar. Se porventura tiver, você não conseguir fazer uma furação ímpar, ficar par, isso vai comprometer para a distribuição da palha no urdido, que é o ponto que virá na frente. Então você deve sempre procurar fazer esse princípio, marcar a furação deste aro externo sempre número ímpar, sempre furos de forma que fique em número ímpar. Bom, aqui estamos chegando na última palha para ser prendida na roseta. Então toda a roseta foi presa. Então agora vamos fazer com que prender no aro. Bom, sempre você tem que trabalhar com a palha molhada, como nós falamos. Então vamos continuar molhando, porque eu estava tirando a palha de dentro do balde com água e prendendo aqui. Bom, agora eu vou molhar toda a palha para ela continuar flexível. A palha está molhada, eu vou prender. O princípio que eu vou escolher para prender não é uma regra, mas eu aconselho que use também esse princípio, porque vai impedir de acontecer coisas. Por exemplo, se eu prender 4 palhas do lado de cá, eu vou prender 4 palhas do lado de lá. Vamos prender. Por que que eu escolho prender aqui nas laterais? Porque aqui é onde tem a base da madeira fixando. Se você observar, a ponta daqui da roseta está livre. Então isso corre o risco dela, tá vendo? Ó, fazer esse jogo. Mas aqui não, ela está toda ela na base. Então eu escolho prender 4 palhas do lado de cá. O princípio aqui já não é como o princípio da cadeira. Aqui ela pode sair junta, em cima uma da outra ali, que não tem problema. Na cadeira vocês viram que teria que sair uma do lado da outra. Na roseta não precisa
manter essa regra. Você pode colocar uma trepada em cima da outra e trazer ela para cá. Aqui você mantém ela um pouco separada. Observe que eu estou esticando, tá? Um pouco. Prendi duas do lado de cá, vou prender duas do lado de cá. O mesmo princípio eu vou usar ali. Vou prender duas de um lado e duas do outro. E assim eu vou fazendo, prendendo mais. Prendi três do lado de lá. Observe que o máximo que você puder usar o torno, você deve usar para não desperdiçar madeira. Aqui, ó, foi guardado esses pedaços que eles serão também utilizados aqui. Bom, como você já tem uma boa base presa, então você pode também agora optar em prender aqui. Ou você poderia também continuar por aqui. Eu vou optar em prender aqui. Observe que aqui ou o buraco ficou entupido.
ou foi palha cortada por excesso. Bom, aqui estamos na última palha da guia. Bom, nós vamos agora para o segundo ponto da aranha, que é a esteirinha.